Meião. Thank you.
Para fazer menção do seu santo nome,
da tua casa, Senhor, não temos palavra para se chegar a ti, Senhor. É pelas nossas inúmeras fraquezas e faltas, pedimos perdão a ti, ó Criador. É implorando, Senhor, que o Senhor nos aceite, ainda que fraco e falho, Senhor. Aleluia, nós estamos dando a ti, Senhor, aquilo que nós temos. Aleluia, Senhor, a alegria de ter o Senhor como nosso Deus. Alegria de não precisar recorrer ao mundo. Aleluia, Senhor. Alegria da nossa alma. Aleluia, Senhor. A paz que o Senhor nos dá, vai que é como o mundo não dá. Aleluia, que adoração ao Senhor majestoso. Aleluia, Senhor, dentro da tua casa. Já chegou pedindo de oração, Senhor. Aleluia, os dias são difíceis. Vai quanto as faltas de necessidades e enfermidades. É por misericórdia, Senhor. É tu não que a enfermidade do sangue do homem. Aleluia, mas pelas nossas iniquidades nós atraímos para nós isto. Aleluia, Senhor. É por misericórdia, Senhor. Aleluia, é por misericórdia, Senhor. É muitas das vezes não por merecimento. É mais para glorificar o teu nome como só glorificou o teu nome. Aleluia, Senhor, da força para o teu filho. Aleluia, Senhor, que te deu uma enfermidade. Ainda que não seja, Senhor, uma libertação. É mais acima de tudo, Senhor. É mais que pede, Senhor. Aleluia, Senhor. Um remédio para a nossa alma. Aleluia, Senhor. Um forte do céu. Não, Senhor. Uma água viva que refrigera. Aleluia, verdes mostros, Senhor. Aleluia, Senhor. Uma mesa na presença do teu inimigo. Aleluia, Senhor. A unção na nossa cabeça. É que o cálice venha se transportar. Aleluia, reversa a tua igreja. É com o poder do céu. É com a misericórdia. E nós vamos glorificar o teu nome. Glória a Deus. Senhor, é maravilhoso, nós te dá graça. É por tu ter abrido a porta da sua casa mais uma vez. É para nós glorificar a tua santidade. É nós te dá graça pelos porteiros. É nós te dá graça pelo organista. É nós te dá graça pelo músico. E nós te dá graça por cada alma. É que vem ofertar a ti, Senhor, o louvor sincero no fundo do teu coração. Aleluia, Senhor. Graças, Senhor, é mais que imploramos assim, Senhor. Aleluia, Senhor, é que eu tenho prazer de falar com o homem. Aleluia, tenho prazer com o homem, obedece a tua vontade. Aleluia, então tua misericórdia é revela teu querer, é mostra a tua vontade. Aleluia, Senhor, em volta do céu, é prepara uma palavra. Aleluia, Senhor, para levar a nossa alma, para conservar a vida. Aleluia, tua vida, que faz o poder, e nós vamos glorificar o teu nome. Assim, ó Criador, aleluia, Senhor, abençoe meu filho na presidência, ajuda ele com a vida do teu bom espírito, aleluia, Senhor, e abençoa a família de cada um, Senhor. Amaramente agradecemos por tudo e te pedimos, em nome de Jesus, teu filho, que seja bendito, é não só por hoje, é mais para todos, ou sempre. Thank you.
Não, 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 não.
Quantas crianças ajudaram para a cia na escola já se falava. Era uma matéria de escola.
Senhor.